você também vai ter, você vai fazer anúncios, então você também vai ter o curso Google AdWords Prático e Barato. É um curso do Thiago Tesma. O Thiago Tesma é hoje um dos maiores especialistas em AdWords. Eu já fui um especialista em AdWords, eu criei um curso Ninja PPC há muito tempo e eu saí de tráfego. E hoje eu fico procurando quem é a pessoa de tráfego para trazer um curso especial, porque os alunos iJumper precisam aprender tráfego em profundidade, a estratégia e a prática. Ou aperte esse botão, aperte aquele outro botão. O Thiago Tesma é essa pessoa. E o Thiago cedeu para a gente um curso que é o Google AdWords Prático e Barato. Você comprar lances, você dar lances baixos de maneira prática e que convertem.